sir. What happened to Ada Wong? You remember. Captain? Where is she? She's leading Neo Umbrella. All these terrorists. Is she in the city or not? She's been sighted several times since the attacks began. Yeah, she's here. Tell the men we're moving out. Yes, sir. Damn you to hell, Wong. E aí, galera do YouTube, vamos aqui para mais uma parte do detonado Resident Evil 6 na campanha do Chris. No último vídeo a gente tinha parado no final do capítulo 2, a gente tinha terminado o capítulo 2, né? E agora, aqui, a gente voltou no início do capítulo 3, exatamente onde a gente tinha parado no final do capítulo 1, porque o capítulo 2 era apenas uma lembrança do Chris, né? De como ele perdeu lá toda a sua equipe lá na Edonia. Então vamos dar continuidade descendo aqui e seguindo em frente aqui no jogo. Deixa eu só ver como é que tá meu inventário. Tem espaço a mais nada, né? Deixa eu só dar dois tiros aqui de... Nossa, tô começando com esse aqui R4. Aí agora tem um espaço pra pegar alguma coisa lá na frente. Vamos lá. Alpha to HQ. We're engaging a hostile. Pierce, Marco, everyone on me. We're going after that thing. You heard the man, people. Let's move! Go! Roger. Hey. I'm on it. Piers. Yeah, I know. Beleza, aqui na frente vai ter um emblema de serpente, então vocês peguem aí com a faca. Tá bem aqui, ó. Mira e já pega ele, tá? Ali na frente vai ter bastante item, tá? Vai ter uma erva ali, eu não sei se eu vou pegar. Porque eu acho que eu não vou ter espaço pra pegar outra e combinar com ela. Então vou deixar ela aí. E da prioridade a munição, que ali na frente tem uma parte muito difícil, cara. A parte... Nossa, tá de sacanagem essa vez skill points, velho. Então vou pegar a erva, então. Vou ver se minhas armas estão todas carregadas. Acho que estão todas carregadas, tá beleza, então. Ah, vou levar a erva verde. Vou botar no pacotinho, dá pra botar? Não dá. Engraçado, não dá pra botar ela. Também não dá. Então vou assim mesmo. Vou equipar a pistola aqui, que fica melhor. Eu tenho bastante munição de pistola e eu não tô gastando quase, né? Toma! Toma, seu otário. Ó, o Pierce já matou outro cara já. Tente ser mais rápido. Textura feia em Capcom. Textura feia, hein? Parecendo Resident Evil 4 isso aqui. Vamos lá. Olha, textura feia em jogo, nossa. Mas é isso aí, vamos seguir em frente aqui. Vai descer dois caras aqui agora. É bem fácil enfrentar eles. Deixa eu sair do meio deles, senão vão me atacar. Sai. Opa, quase que ele me pega, velho. É difícil enfrentar esses caras, são muito traiçoeiros. Sai. Morreu, otário. Isso aqui vai tomar. Toma,
Falcon Punch. Uma coisa que eu sinto falta nesse Resident Evil é abaixar pra pegar o item. Aqui ele pega o item em pensamento, né? Ele não abaixa pra pegar. Só mesmo quando tem chave ou alguma coisa que ele abaixa e pega. Mas item normal ele não pega. Beleza, aqui vai ter munição. É aleatório o item, tá? É, pega em cover aqui. Equipa uma granada explosiva. Tem 10, então vamos usar, né? Abre a porta e joga a granada lá dentro. Não vai matar todo mundo, né? Ai, que bosta. Derrei o golpe nele. O cara ali, velho. Tinha nem visto. Aí, valeu, BSAA. Se não fosse a BSAA, eu ia levar dano ali. Deixa eu esperar mais um pouquinho minha life regenerar. Ela já regenerou. Equipe em outra granada. Entra aqui assim e pega o cover. E joga a granada. Beleza. Tentem matar eles no chão. Senão vai nascer... vai nascer plaga, né? Eu chamo de plaga, mas não é. Vocês entenderam, né? Vai nascer aquelas paradas lá. É, eu não tenho espaço aqui. É, não tem. Então vai ficar aí. Aqui na esquerda vai ter um spray. Ah, tá de sacanagem que eu não tenho espaço, cara. É, eu vou ter que deixar alguma coisa aí. E vai ser a munição... a erva. A erva vai ficar aí. Desculpa, erva, mas não dá. Inventário muito pequeno, cara. Não tem espaço mais. Skill points. Então vamos continuar aqui. Olha a textura dessa porta, velho. É a continuação da parede, parece. Vamos lá. Missing 6 months ago in Adonia. Beleza, galera, nessa parte a gente tem que ajudar o Jake e a Sherry mais uma vez. É, então é só matar os caras depois. Ele não precisa se preocupar com o helicóptero agora, não. Nessa parte não. É só depois mesmo. Cara, tem uma mira horrível com essa pistola, velho. Pistola aqui é horrível pra atirar. Pensei que tinha um cara do meu lado, mas não era não. Era um saco ali no chão. Correr pra cá. Tentar levar o menos de dano possível aqui. Porque essa parte é difícil demais, é chata essa parte. Tem muito cara. Eles vão começar a vir por aqui. Eles estão do outro lado. Eles vão ficar em cima do helicóptero atirando em vocês. Já tem um cara aqui, ó. Toma, otário. Não pega item agora, tá? Porque senão... vocês não vão ter espaço. Eu não vou ter espaço. Vocês vão estar com o inventário cheio, assim como eu. Mas se quiserem, é só pegar. Tem bastante item ali, tá? Ó, tá vendo? Não tem espaço pra essa bala. Tem mais cara ali em cima. Ô, bosta. Ah, não pega no cara o tiro, velho. Esse helicóptero é muito traçoeiro. O cara pilota bem, cara. No meio de um monte de prédio, ele consegue. Olha o cara aqui. Nasceu. Diabo. Mutou o braço. Olha, Pius, que tiro foi esse, hein, cara? Nossa, duas vezes, velho. E o cara não morre. Levou dois tiros de sniper e não morreu. Mas assim mesmo. Dá um elogio pro Pius, que o Pius trabalhou bem ali. Ô, droga, o helicóptero tá atirando em mim. Olha o cara aqui. Não fique com pena dele, não, tá, galera? Se eles pularem em você, ele tira muito dano. Olha só, já tô tomando tiro, cara. Quem que tá atirando em mim? Os caras...
Por que não descem aqui? Você fica lá em cima, tá com medo, eu acho. Mais uma vez o Pierce ajudou ali. Cara, o Pierce atira muito bem. O cara não morreu? Ou morreu? Morreu, beleza. Vai, granada. Vai na granada. Beleza, garoto. Ainda bem que tem bastante granada pra usar. Já que o inventário tá cheio, vamos gastar, né? Ah, o jogo já me devolve a granada. Mas essa vez foi a flash que veio, né? Aqui, aqui, aqui. Beleza. Sobe aqui. Não levei dano até agora, mas já vou levar. Porque é muito cara nessa fase. Olha o cara ali, olha o cara ali. Ah, levei, viu? Falei o quê? Os caras vêm por todos os lados. Não adianta vocês ficarem parados num lugar que é pior pra vocês. Porque se juntar um monte daqueles mutados parecendo uma galinha, vocês vão tomar muito dano pra eles. Se vocês juntarem muitos. Na cabeça, headshot. Ai, cara. Valeu, Pierce. Morreu, não? Toma, seu otário. Os caras demoram muito a morrer, velho. Tem mais cara lá pra baixo, eu acho. Vai chegar uma hora que vai ter... Ah, vou de shotgun, velho. Ah, o Pierce matou, velho. O cara de novo ali. Pierce é mito, hein, cara. Pierce atira muito, mano. Foi humilhado, você. Foi humilhado. Fica quietinho aí. É, velho. Não tem espaço. Usar uma granada flash. Peraí, deixa eu usar ele com uma boa causa aqui. Nossa, tomando tiro do helicóptero. Aqui, aqui. Vai tomar fogo com punch. Tomou, otário. Agora eu posso pegar aqui a munição. E o cara não morreu, mano. Vai tomar mais. Vai ser humilhado agora. Isso, valeu. Pierce atira muito. Cara, o Pierce é um ótimo parceiro, cara. Ele ajuda muito. Atira muito bem, cara. Vou pegar mais munição aqui. Ah, não tem espaço na munição de pistola, mas beleza. Tá de boa. Tem um cara lá. Vamos marcar ver se o Pierce mata ele. Matou o cara? Não matou, não. O cara só tem espaço pra munição normal. Vai mutar os dois braços, tio? Assim não, tio. O cara... Ah, essa rampa, velho, é bugada. E esse lag do PC? E esse lag? Valeu, mais munição. Ah, o cara da BC aí que tá ali, quase confundi ele. Como é muito cara nessa fase, a gente confunde os amigos mesmo. Só tem mais um, né? Ou não, tem dois ainda. Deixa eu descer lá pra pegar os itens que faltam, pra na hora que matar todo mundo eu já... Se tiver, tá ali perto da porta já, né? O Pierce não matou o cara, velho. Quando eu não marco, ele mata mais. Ah, só tem um ali agora. Mata ele, Pierce. Acho que eu mato, então. Ah, já nasceu mutação, velho. Assim não, tio. Aí, alguém matou ele lá. Ah, não. Ele subiu no helicóptero. Ô, droga. That'd be too easy. Come on, keep moving. We're moving out. Let's go. É, velho, tá complicado esse inventário. Muito pequeno o inventário desse jogo. Não vou ter espaço, quer ver? Ah, aqui, pra essa munição aqui eu tenho. Tá, beleza, então.
Beleza, passei bem até essa fase, não levei muito dano, só levei mesmo uma barrinha ali de dano. Então, a próxima fase vai ser muito difícil, então eu vou levar dano com certeza, muito por sinal. Interesting. Their legs are like crap. I don't care what they are, as long as they stay dead when you kill them. Vou levar muito dano porque na próxima fase a gente vai ter que derrubar aquele helicóptero e é muito difícil, a gente vai ter só uma gelaunch. E é isso aí, vamos lá. Vamos subir essas escadas. Ali na frente vai ter vários caixotes, uns 5 ou 6. São 5, né? Vai ter bastante item. Eu tenho bastante espaço, mas já acabou esse espaço. Cara, eu não tô... Olha isso, cara. Eu não tenho quase nada no inventário, tá cheio. Não entendo esse jogo. Ali na frente vai estar a gelauncher, tá? Então, já passa correndo pra lá. Quando abrir aqui a porta. The chopper's back to finish the job. HQ, come in. This is Alpha. The chopper's targeting us now. Everyone, bring that chopper down and bring it down hard. O legal é que eu não tenho espaço para munição da gelauncher, né? É incrível isso. Eu vou ter que deixar alguma, vou ter que descartar alguma coisa, cara. Vai ser essas duas granadas explosivas aqui, ó. Já tem 7, fica com 5 só. Aí, beleza. Já peguei os itens. Espero que a galera da BCI me cubra aqui para me poder derrubar o helicóptero em paz. Pera. Fiquem aqui nessa ponte, não subam ali, que ali é muito arriscado, vai vir muito diabo ali. Cara, eu não tô vendo nada. Ah, sabia que eu tava dando. Essa fase é muito difícil. Mas qualquer coisa, o Pius vem ali e me ajuda. E eu tenho dois sprays. O cara jogou uma bomba aqui, velho. Vem cá, Pius, me ajuda. Valeu. Pelo menos ele me ajudou ali, me deu erva, né? Médico de campo, né? Mas eu vou usar um spray. Que é melhor, né? Caso a munição de vocês acabe, tem mais ali na esquerda que vai ter itens, tá? No caixote ali vai ter. Deixa eu matar esses caras. Pronto, fez carne moída ali deles. Nossa, o helicóptero passa por baixo. Olha que mentira, cara. Vai tomar, vai ficar parado aí, vai tomar. Oh, o Pierce também tá atirando. Agora sai correndo. Quando ele virar pra vocês, vocês saiam correndo, porque ele vai vir atirando. Ó, olha, passou ali atirando. Acho que vou ter que pegar mais munição, cara. Último tiro. É, vou ter que pegar mais munição. Venham pra cá. E passem aqui rápido. Ô, bosta, o helicóptero tá aqui em cima, cara. Aqui vai ter item, ó. Então, vai ter munição, beleza. Aí não tem espaço, hein? Ô, jogo. Como assim não tem espaço, jogo? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou descartar essa munição de metralhadora. É o jeito. Eu posso pegar, né? Incrível, cara. O inventário desse jogo é minúsculo. Inventário muito pequeno. Não tem nem espaço pra levar a munição direito. Cara, se não morrer agora... Captain, we can't let them go. Our mission is to terminate the BOWs. But Neo Umbrella is after them. I said, our mission is to terminate the BOWs. I'm going after that BOW. Ada's not getting away with this.
Captain, please, you need to think things through. Bom, galera, aqui vocês venham já para a esquerda. Aqui, ó, na esquerda aqui. Que vai ter um emblema de serpente aqui nessa beliche aqui, ó. Aí tem um emblema ali. Beleza? E aqui dentro vai ter item desse... Essa cozinha parece, né? Não tinha quase... Nossa, sai da frente, Pierce. Não tinha quase espaço, mas ele deu pra pegar pelo menos umas duas balas ali. Então aqui não tem nada. A cobra vai passar aí, a cobra gigante de vento nesse capítulo, né? Mas não sei se nesse vídeo, porque já deve estar ficando grande esse vídeo. Follow my lead, or I'll find someone who will. Do you even hear yourself? Fall in line, soldier. You heard the man. Let's move. How are we supposed to drop this thing if we can't even see it? Shut up and keep moving. Beleza, aqui vai ter item aqui dentro. Então, um caixote. Geralmente vem skill points e veio de novo. Peraí. Ah, pra cá. Nossa, tava quase me perdendo já. Esse caminho aqui é muito. Muito variado. Aqui dá pra vocês checarem, mas não vou fazer isso. O Chris vai falar mesmo. O nome do soldado que morreu. O objetivo é aqui. I'm on it. Eles conseguiram deixar essa parte bem tensa, cara. Na primeira vez que você joga, essa parte é bem tensa mesmo. Essa investigação, assim. Vê que o jogo todo poderia ser assim. Ia ser muito, muito mais legal, né? Mas é o que a gente tem pra hoje. Aqui não adianta vocês fazerem nada, que não dá pra vocês atirarem, não vai salvar o cara, né? Não tem como, então. Não precisa gastar munição, né? I found it! It's making its way downstairs! Repeat! It's headed downstairs! You're not getting away, you sneaky piece of shit! The shit's in the way, give me a hand! Everyone, report in. Pierce here. I'm on the third floor. Captain, I can't find Jeff. He's gone. Get a hold of yourself, Marco. Where are you? Second floor. Oh, shit. I
think that thing's here. Target is on the second floor. You all need to come here now. Beleza, essa parte aqui mesmo é mais catar os itens mesmo aqui. Eu só tô pegando skill points porque não tem espaço no inventário, né? Infelizmente. Porque o jogo tá dando bastante item, né? Captain, I can hear Chap. That's him screaming. Coming, man. Just hang on! Marco, don't move! Hold your position, do you hear me? That's an order! Cadê o Pierce? Ah, já chegou aqui, né? Okay, we find that piece of shit and we put it down fast and hard. Bom, galera, então é isso. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Depois dessa porta a gente vai enfrentar a cobra gigante, né? É, então é uma batalha bastante demorada. Uns 10 minutos você pra matar ela. Então espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica aí no gostei. Se gostou muito, deixa seus favoritos, ajuda bastante na divulgação do vídeo e do canal. E se quiser acompanhar, se ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Que vídeo agora tá segunda, quarta e sábado no canal. Então é isso aí, galera. Valeu! Poor bastard.